Fala, galerinha, tudo bom com vocês? Comigo é Deus, tudo bom na Isso Mecânica Triunfo. Espero que vocês estejam bem, se Deus quiser estarão todos bem. Galerinha, recebemos um Corsa Classic aqui, ó. Reclamação do cliente que tem um barulho de assobio. E ele levou em outro reparador e, segundo o reparador, não achou nada e trocou os morceguinhos para ele. Mas o barulho persiste, tem incomodando muito ele, comendo tudo o pneu. Comendo tudo o pneu, ó. Né? E ele tá fazendo um diagnóstico aqui, tá? Achamos a coroa folgada, já fizemos o ajuste da coroa, tá? Tiramos esse defletor aqui, ó. Esse defletor aqui tava relando no disco, tá? Tava tudo empenado, relando no disco. Por quê? Porque essa porca aqui, galera, tava solta. Então a roda tava assim, ó, toc, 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 batendo. Você tá entendendo? E a gente já ajustou aqui já. Estamos tirando o defletor para poder acertar o defletor. Já acertemos ali, ó. Vamos montar. Antes de montar, galera. Antes de montar. Galera, aqui, ó. Ó, galera. Deixa eu ver se eu pego uma posição mais bacana aqui, galera. Peraí que nós estamos ajeitando aqui, ó. Ó. Coifa. A coifa. Deixa eu virar aqui, galera. Aí, isso com a mão só é meio complicado. Aí, galera, aqui, tá vendo? O ideal é instalar igual tá no carro, né? O ideal é instalar igual tá no carro. Aí, tá vendo, ó? Tá estourada essa coifa aqui, ó. A gente vai montar ela e engraxar para não perder a ponteira. Beleza, galerinha? É isso aí. Né? E vamos deixar esse aqui padrão para ver se nós acertamos isso aqui. Beleza? Um abraço. Fiquem todos com Deus.